in my own place. I got no room for no man. That's my way. That's my way. Bom, gente, hoje a gente vai mostrar só casacos, tá? Pra mais leve, mais pesado, enfim, pra todo gosto. Olha só que coisa linda. Esse casaco aqui é uma tela C, mas uma tela C fininho, ele não aumenta. Olha aqui, eu vou virar pra vocês verem, tá? É bem fininho, mas apesar de fininho, ele esquenta muito. Então é uma roupa bem legal pra vocês usarem em cima de qualquer vestido. E olha as cores, que linda. Esse modelo a gente tem nessa estampa aqui, nesse boá, que eu acho um luxo. Isso aqui com uma calça jeans ou uma calça preta fica tudo de bom, fica super elegante. Outro casaco que eu adoro, esse vocês já devem ter me visto nos stories que eu tenho um, é esse aqui, é pele sintética. Olha que delícia essa jaqueta, essa gola aqui é muito charmosa. Esse aqui também é um que ele veste um 46-48, também só temos um, então quem quiser tem que se dar uma agilizada. Olha só que delícia esse aqui. Esse casaco é mais alongado, tem esse bolso e um pelinho por dentro. Essa cor é uma cor bem legal, porque não sai de moda. Vocês vão ter por muito tempo esse casaco e, além de tudo, bem quentinho. Ele tapa bem o bumbum, então esquenta bem. Eu não sei, eu sinto bastante frio aqui nas minhas costas. Então ele fica bem compridinho, ótimo para deixar a gente bem quentinho. Essa aqui, ó, é um casaco tipo capinha. É uma malha, aqui por dentro ela tem quase um veludinho, assim, é bem um puxizinho, sabe? Então, olha o modelo dela, ela bem desestruturada aqui, fica bem despojada, tem esse capuz, vocês podem usar como casaco e como uma capinha, fica uma graça no corpo e também tapa bem o bumbum. E agora, esse casaco aqui que eu acho super elegante, ele não é lã, tá? Ele é super bonito no corpo, essas franjinhas eu acho que dão um toque bem despojado e fica bonito em cima de qualquer look que vocês quiserem deixar bem moderno. Outros que agora vou mostrar os TED para vocês, que esses TED todo mundo quer, todo mundo tá usando. Olha que cor linda que a gente acabou de receber. Isso aqui é muito gostoso. Ele é mais comprido atrás, que deixa uma coisa bem jovial. Tem esse bolso aqui também que fica uma graça. Não tô achando o bolso para botar para vocês verem. Olha aqui que lindo. E o capuz. Esse aqui nós temos nessa cor e no preto. Pretinho sempre é pretinho, né, gente? Mas esse verde tá muito diferente. Eu acho que vale a pena vocês investir numa cor, porque sempre fica bonito nesses dias cinzas a gente botar uma cor. Esse aqui é um filho único, por isso que eu tô mostrando pra vocês. É um casaco bem despojado, também tipo um oversize. Ele veste um 52-54, só tem ele, de lã batida. Olha aqui, o que é o luxo desse casaco. Ele tem esse cinto que vocês podem amarrar na frente ou atrás, com esse bolso aqui, um casaco mais alongado. Isso aqui é atemporal, vocês vão ter no roupeiro por muito, muito tempo. É o mesmo modelo deste, ó. Esse xadrez, que eu acho chiquérrimo, que também é um clássico. Quem diz, ah, não, casaco xadrez... Gente, isso aqui é um clássico, vocês vão estar sempre modernas e bem bonitas com um casaco nesse estilo. Olha que luxo esse aqui. Esse aqui eu tenho mais numeração. E aqui... as capinhas, tipo, esse aqui vocês podem usar tanto na chuva quanto no frio. É um quebra-vento, assim, olha que delícia. É tipo uma gabardine, essa cor é linda. Isso aqui também não cai de moda. Eu tô falando muito no que não cai de moda, porque eu gosto de roupa. Já que é um investimento, um casaco é uma peça um pouco mais cara, é sempre bom a gente ter umas coisas assim... que fazem a diferença no roupeiro. Aqui vocês põem um lenço colorido, uma coisa assim, vocês vão ter sempre uma roupa nova. Então, trocando lenço da cor da moda, vocês têm por muito tempo esse tipo de roupa no roupeiro e usam muito. Então, esse aqui em preto e nessa cor aqui meio rato, que é linda. Enfim, rato eu acho que é mais pro frente. Tem muita coisa bonita, gente. Isso aqui é só uma amostra. E tem os casacos em malha de lã, que não vou mostrar hoje, para vocês virem aqui conferir.